esse lado não... Aqui! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, é uma cabeça de pinto! Do outro lado seria melhor. Meu Deus! Bem com o prepúcio. Daí eu tenho dentista hoje e a mãe vai comigo pra... não sei. Não sei, na verdade, pra quê. Só achamos melhor ela ir junto. Eu tava tonta por causa do bruxismo. E ela vai comigo hoje. E antes disso eu tava tonta por causa da labirintite. E eu já tenho dificuldade pra sair. E querendo ou não, minha mãe indo comigo me dá um empurrãozinho. Tem meia hora pra gente sair ainda. E ela já tá lá fora abrindo o portão, tirando o carro. Eu tô falando que a neurodivergência vem de algum lugar. A gente tem que sair 1h30, ainda falta 15 minutos. Acabou de fechar a porta da casa dela, ou seja, ela já tá na rua. Eu odeio quando ela faz isso. A ansiedade dela engatilha a minha ansiedade. Bamboleando? Não, ele não bamboleia, mas ele... Você podia ser mais fortinho. Um Sabe pau mole, assim, que ele cai pro lado? Tu já viu que na subida, aliás, foi a Nicole que me mostrou, tem uma árvore com coisas em cima, um negócio que parece um... Não, me mostra na Eu vou te volta. mostrar na volta. Se eu lembrar, né? É bem na subida do morro. Parece o quê, Só mãe? que tá um pau duro. Ah, tá, achei que... Parece Mãe, sabe? tu já viu? Olha, presta atenção. Alguns Não carros... vai me mostrar. Não, atrás dos carros tem alguns. Cadê? Eu vou tentar achar. Esse ali, ó. Parece vampiro ali atrás, ó. Do lado da placa tem 2 dentinhos. Aham. Eu às vezes olho esses desenhos também. Aqui sou eu mostrando os olhos de anime que eu vi nos Nós da Madeira. O nome é Natália Fel. Natália Fel. Ok. Vamos falar com ela ali. Tá. A doutora André, não lembro agora se é no 3º ou no 6º. Oi, tudo bom? Isso são eletrodos e tava fazendo o meu músculo relaxar e fazia a minha boca repuxar também. Se não me engano, o nome disso é terapia de eletroestimulação. Isso aqui é um laser, ó. Entendi. Eu achei que era tipo uma placa, uma... Abre um pouquinho a boca. Esse lado aqui dói também por aqui assim? É o que mais dói. Aqui, né? Tá, deixa eu te falar. Tá. Ela fez eletrodos aqui do lado. Eletrodos que usam nem pra fisioterapia, que tu coloca e ele treme assim o músculo. Ele faz o músculo trabalhar aqui e libera ácido lático que tá fazendo o meu músculo enrijecer. Aí ela avaliou meus dentes que tem Desgaste? bastante desgaste, muito meu dente. Ela falou que tá extremamente comido pelo bruxismo. Tem que contar pra Jo, a Jo ficou faceira. Ah, ela tem gato. Esqueci de falar. Tá, o TDAH. A gente pensou se é viável fazer a plaquinha agora, porque vai sair R$ 1.600 uma plaquinha de bruxismo. Não é só a placa em si, é Isso, é tudo... a evolução do negócio. Isso. A minha placa, que ela tem essas... E tem umas pistinhas aqui assim... Aqui é reto, tá vendo? E ela foi feito assim pro bruxismo. Ela tentou reposicionar meus dentes pra ver se eu parava de... Porque meus dentes sempre foi muito retinho. Ela queria tirar a conexão deles pra tentar ver se eu parava. Só que não tem a ver com isso o meu bruxismo. Tem a ver com a minha ansiedade, tem a ver com quem eu sou, tem a ver com os meus transtornos, com a minha cabeça. Então ela falou que como eu já tenho esse aparelho e ele tá contendo o contato dos meus dentes um pouco, pelo menos, a gente vai ver se com o que a gente vai fazer, que eu vou fazer meio que uma fisioterapia, parece alongamento pra boquete. Tu coloca 2 dedos, segura 2 dedos. E aí, 2 dedos na boca. E segura ali 10 segundos. E aí eu vou aumentando até chegar a 3 dedos. Só que assim, eu consigo, a minha boca é grande, eu consigo mais que isso. Só que ela quer que eu faça isso sem sentir nenhuma contração, nenhuma dor. E aí surge um problema. Eu não sei definir dor, mãe. Eu não sei definir o que eu tô sentindo, o que é dor, o que é tensão.
E isso é uma coisa muito comum em pessoas que têm neurodivergência. Eu não sei definir se isso que eu tô sentindo aqui do lado... Explicou isso pra ela? Expliquei isso pra ela. Então, como eu tenho dificuldade de identificador, ela vai fazer comigo, assim, bem espaçado. Eu vou ficar umas 4 semanas fazendo isso e aí eu vou ligar pra ela pra falar como é que tá. Ela falou que pela 3ª semana já é pra eu ter alívio. Se não tiver, a gente vai fazer a placa. Se já tiver alívio, talvez não precise fazer e eu consiga ficar mais um tempo com essa minha velha quebrada, já fodida. Agora ela acha que esse labirintite pode realmente Ela acha que pode ter, não necessariamente ou pode ter ligação. Mas a tontura que eu falei, que eu fiz a massagem aqui e que me deu vertigem, porque ela falou que tá inflamado, que tem um tipo de inflamação aqui nesse osso. E quando eu faço massagem aqui, como tem um processo inflamatório, aí ele pode gerar tontura. Não a labirintite, seria porque a labirintite é outra coisa, pode gerar uma falsa labirintite. Ah, tá. Mas enfim, a gente vai ver, pode ser isso, pode não ser. E falando de tomar remédio pra ansiedade. Eu falei que eu não tô tomando no momento, né? Eu tive que pausar por causa do Venvance. Tá. E porque a própria bupropiona que eu tava tomando piorava o meu bruxismo. Eu falei pra ela que o Venvance que engatilhou essa piora, porque é estimulante, que eu acredito que foi ele, porque foi a partir do Venvance que trincou muito mais a minha mandíbula. Tu sabe que na época de modelo eu usei drogas, eu usei pó, quando eu era modelo, e eu sentia, quando eu tomei o Venvance, parecia que eu tinha chegado um monte de carreira. Nossa. Porque tu trinca aqui, mas de um jeito, tu fica o tempo todo tensa. Não tomar esse que é não posso tomar estimulante. Tá, então tu não pode tratar o TDAH. Infelizmente. A princípio, não. Sim. A não ser que exista algum remédio E o que eu vou fazer em algum momento é uma TCC, que é só com terapia e sem medicamentos. Bom, quando é que vai no psiquiatra de novo? Eu vou agora março. Ela quer que eu faça então isso com a bolsa e depois da bolsa fazer o tal do alongamento pra boquete. Não, mas falando sério, eu acho que não tem nenhuma pessoa na família que se salva de transtornos. Típico, normal não. Típico é mentalmente. Comum. Não, comum também não. É típico. Meu avô Aldo bebia, por que será? Não, esse é desde o teu bisavô, querida. Todos os bisavós bebiam. Lá de trás. O meu avô Francisco Dona Lídia, bebia, ansiedade. Ele não era bêbado. E a Dona Lídia, minha avó, eu tenho certeza que tem mais coisa do que essa ansiedade. Não, Lídia, avó Lídia, senhora sua mãe, eu tenho certeza que tem mais do que ansiedade. E eu tenho certeza que tem outras coisas por trás. Ela pode ter hiperatividade, qualquer coisa. Eu não sei, pra mim tem até uma coisinha num espectro ali por trás. Eu tenho certeza que tem TDAH. Certeza não, né? Eu tenho suspeitas de que vocês têm transtornos. Algo a... Ai, eu acho tão escandaloso esse chão aqui. Olha, vai certinho. Sabe que na dentista ela começa a cavocar os dentes aqui com aquela ferramentinha pontiaguda? Não me dá tanto... Não. Quando ela mexe com aquela que tem uma pontinha pra ver os dentes, só pra enxergar como é que ele é. Peraí, tô colocando minha camiseta pra não sair de top. Mãe, esse carro tá todo cagado de pombo. Eu sei. Se não tivesse tão quente, eu pegava a mangueira e lavava, mas tá tão quente que até... Mas não tem porquê, amanhã vai estar cagado de novo, tá lotado assim de pombinho ali no pátio. Eu tenho um problema chamado ficar 250 horas escolhendo fruta até achar a perfeita. E não tem nada a ver com tá feia, formato, não sei o que. Tem a ver com textura. E a maçã verde que tá mais barata que a Fuji. Eu gosto delas porque elas são azedinhas por causa da textura. As outras são farelentas. Minha mãe não gosta mais nem de uva. Eu tô falando mal de ti. Tô. Das tuas questões alimentares. Não tem quase ninguém de neurodivergente nessa família.
Minha mãe tem muitas dificuldades alimentares. Aqui, ó. Ah, tá. Mas tá que só... Eu queria a pimenta, mas tá sem nenhuma de pimenta aqui. Eu quero a biquinha e a dedo de moça. Vou pegar chá que a dentista pediu pra eu comprar. Um que relaxa antes de dormir. Não tem problema. Eu tenho esse cibró em casa, mas eu não sei. Show TPM, Mamãe Serena. Mamãe Serena, mano, agora tem chá pra mãe. Bom, tem uma luazinha aqui na foto, na capa do troço. Eu acho que é pra dormir, né? Camomila dá sono, cidreira dá sono. Criança. Erva doce, não sei, hortelã, não sei. Tá, mas a camomila, a capim-cidreira Tem uma luazinha aqui, estrelinhas. Olha, Natália, aqui não diz que é pra dormir, que é pra relaxar. A camomila é pra dor de barriga, que eu saiba. Eu não faço a Erva menor doce, ideia. Mas aquele lá era mais caro. Relaxa, camomila. Bom, é R$2 mais caro. Maracujá eu sei que é relaxante. Tá, mas vamos ver. Chá misto, tem mais aqui, ó. Cidreira. Capim-limão, camomila, erva cidreira, hortelã, maçã, estévia, maracujá e banana com lavanda, sabor maracujá. Caralho, como é que é o negócio do Chaves? É suco de tamarindo com gosto de... Eu compraria só capim-cidreira. Mas daí eu tenho lá, né, mãe? Ela falou que era pra tomar chá pra dar soninho. Talvez eu esteja me agarrando numa pseudociência neste momento. Não é pseudociência. É, sim. Chá como terapêutica é pseudociência. Mas não é terapia, é pra tu dormir melhor, não é pra isso? É, mas é pseudociência. Mas então tu acha que chá é pseudociência, que eu saiba não. Existem pesquisas, mas não existe coisas assim, cientificamente. Homeopatia é uma ciência. Homeopatia é pseudociência. Mas o chá que eu saiba bom. Tu sabe por que uma coisa é considerada pseudociência? É que é que tipo, pode ter... É que não é porque funciona para 2, 3 pessoas numa pesquisa que é comprovado pela comunidade científica, entendeu? Chazinho de cidreira, nunca ouvi falar de alguém que não tomasse e não desse soninho. Eu não tô falando isso, eu só tô falando que é pseudociência. Mas é que... Não. Eu entendo o que tu quer dizer, Natália, mas... É que quando eu tô falando que é pseudociência não é ofensa. Não, eu sei o que tu quer dizer. Só que tem coisa que os antigos diziam que não é crendice, claro, óbvio. Eu tenho uma dificuldade muito grande de largar o osso, de largar um ponto que eu preciso fazer. A minha família é bastante fã de pseudociência. Mas é aquilo, quando eu falo sobre pseudociência, eu não tô tentando ofender ninguém. É aquilo, né? Funciona pra ti, só não, né, tente medicar o mundo com pseudociência, até porque a gente não é médico pra isso. E é um negócio que não é porque diz que funciona numa pesquisa que é comprovado cientificamente. É bastante mais complexo a comprovação científica. E eu gosto do meu chazinho. E eu também uso melaleuca na unha pra prevenir fungo. Então, assim, eu não tô ofendendo ninguém. Caralho, cadê as pastas de dente? O povo não escova mais os dentes. Achei. Eu faço ela durar 200 milhões de anos e é a única que me ajuda com sensibilidade. Deixa eu te mostrar uma coisa. Vou trabalhar mais na TV como que vinha o jornal. Não, agora se foi o gelo. Falei, né? O poste que tava caindo. O que eles querem com os pobres aqui, né? Nada. Mãe, se é num bairro de rico, tu acha que ia ficar esse tempo todo esse poste caindo? Isso aqui é trajeto de ricaço que tem chácara. Mãe, isso aqui é um bairro rico? Não. Ai, Natália, para aí. Eu tô atrás da tal da árvore com formato de pica. É que desse lado não... Aqui! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, é uma cabeça de pinto! Do outro lado seria melhor. Meu Deus! Não. Bem com prepúcio! Não é circuncisado. Tinha até uma verruga, tu viu? Não vi a verruga. Um sinal. Ele tem... DST. IST. DST, doença? IST. Agora se fala. Que é não IST? se fala mais DST. IST é... Esqueci. Injúria sexual. Injúrias sexualmente transmissíveis. Tu continua olhando pra ver se tem gato no caminho? Eu olho, se eu vejo...
Não, é a gente ali. Mas ele tava com uma caixinha de transporte de bichinho. Não tá. Ele tava com uma caixinha de transporte de bichinho. Pra algum lugar. Tu quer ir lá conferir o que ele tá fazendo com o gato? Caixinha de transporte, tu acha que vai botar no lixo? Não, eu acho que ele foi ali pra pegar algum bichinho. Se achar um filhotinho no caminho, a gente leva, mãe. Amiguinho do Pandu. Eu não tenho coragem de deixar. Nunca tive, né, Natália? Sim. Não, digo levar pra gente, sem lar temporário. A vantagem dessa estrada agora, que tem bastante movimento, o pessoal ia viajar pra diminuiu praça, bastante. Agora, sabe-se lá onde é que estão largando? Estão largando no meio do mato. Outro lugar que não tem movimento, né? Aqui, mas pelo menos eu não tô encontrando, né, Natália? Às vezes a viseira de burro... Aí não para, tá, Natália? Não quer que eu saia pra ir procurando também, Não tô falando isso, tô falando que... É importante não saber. Engolindo o que eu queria falar, que podia ser ofensivo. Não, o comentário que eu falei sobre viseira de burro é que na sociedade que a gente vive, às vezes a gente, quanto menos a gente sabe, melhor. Ser inteligente nessa sociedade só nos fode, mãe. Ser ignorante seria tão melhor. O que é isso aqui? Minha nota e meus papel. Pandu tá gritando já. Desculpa. Que nenê. Já tô indo. O que tu quer? Vem. Falei pra mãe que acho que começar a esfriar eu volto pra... eu começo a fazer a academia que eu nunca fiz, né? Que eu me matriculava e não ia. Ia 2 vezes, 3 vezes. Porque eu preciso fortalecer meu joelho por causa da hipermobilidade. Que tá doendo. E volta e meia eu lesiono. Sei nem como. Às vezes só o fato de eu me ajoelhar é o suficiente. Cheguei de tarde. Vou fechar todas as janelas que tá vindo sol. E vou trabalhar. Me avisem se vocês topam uma live de membros no dia do Oscar, se não me engano é domingo, eu não tenho certeza, eu vou deixar anotado aqui, dia e horários, pra gente ver junto e ficar comentando looks de tapete vermelho e torcendo pela Fernandinha. Torcendo pro Ainda Estou Aqui e esculhambando a Emília Pérez. Deixem um likezinho pra mim, tá? E se vocês puderem apoiar de alguma forma, tem o meu Live Pix, tem o meu Apoia-se, você também pode virar membro. Esse apoio mensal é bem importante, tá, gente? A situação está difícil. E tem minha lojinha agora de camisetas, que se eu não tiver compras em 3 meses, vai ter que ser fechada. Eles fecham automaticamente. Por enquanto só rolou uma compra. Mas é isso.